0. O serviço do Melo, 15 a 0. Vamos relembrar que em 2009 Ricardo Melo venceu o Boca Juniors do Chile na final por 2-7 a 0, 6-2, 6-4, e em 2010 ele passou pelo argentino Eduardo Schwank. 15 iguais. Por 6-3 e 6-1. Bola fora de Ricardo Melo, 15 iguais. Terceiro game do primeiro set. Bom serviço do Melo. Forçando o erro do Cunha, 30-15. Erro na segunda bola do Ricardo Melo, o Henrique Cunha tem um break point a seu favor, 30-40. Grande jogada do Ricardo Melo fazendo a bola ganhadora para salvar o break point. Para chegar ao breakpoint novamente. Dessa vez não pegou bem. Foi Henrique Cunha num golpe de backhand e acabou jogando para fora. Iguais. Fecha bem a rede, Ricardo Melo no voleio para chegar à vantagem. Vantagem, Melo. Foi fora essa bola. 3-0. Henrique Cunha indicou inclusive a saída da bola pela profundidade, mas eu tive a impressão que ela teria saído na lateral da linha. De qualquer maneira, fica o ace para a história e Ricardo Melo mantém o game de serviço, né, Manuel da Padoca? 3-0 para o Ricardo Melo no primeiro set.
Zero Fênix. Bom, já estamos agora no quarto game do primeiro set. Vamos ver aí o erro do Henrique Cunha no golpe angulado, bola fora, 0-15. Na segunda bola comete mais um erro o Cunha, bola fora 0-30. Triple breakout. Que bola do Melo. Essa bola vem agora sobre o corpo. Henrique Cunha para quebrar novamente o serviço do Cunha. Melo lidera 4-0 o primeiro set. Dessa vez reverteu bem o ponto e Ricardo Melo cometeu o erro forçado. Bola fora 0-15. Bom serviço angulado de Melo. E o erro do Henrique Cunha, que tentou a paralela, acabou jogando na rede, 15 iguais. Mais um bom serviço de Ricardo Melo, 30-15. Que serviço do Melo! Henrique Cunha defendeu de um jeito diferente. Na volta tentou o swing and volley, o Melo, mas acabou tomando a passada de backhand. Bem realizada, bem efetuada pelo Henrique Cunha. 30 iguais. Esta Ace para Ricardo Melo, fazendo agora 40-30. Game point. Troca de bolas aí com agressividade, o Ricardo Melo até provocar o erro forçado de Henrique Cunha na rede.
Game para Ricardo Melo, que faz 5-0 no primeiro set. Em instantes, Henrique Cunha saca para salvar o set. Voltamos já.